Alô, alô, meus amigos, um grande abraço, boa noite para você, para todo mundo, para o mundo todo, um grande abraço a você que está nos acompanhando é, nessa live. Para você que vai ficar comigo e com o meu convidado durante uma hora, se der a gente até extrapola um pouquinho, né? Porque a prosa promete, a prosa promete ser muito boa. Nos 60 minutos com Afonso Alberto, hoje eu tenho um convidado extremamente especial. Por que é, que é especial? Porque é um companheiro de crônica esportiva, de quem eu aprendi a gostar e, acima de tudo, a respeitar como companheiro, como amigo e, principalmente, como profissional do fantástico mundo da bola. Ele sabe aquilo que quer, ele sabe aquilo que fala, quando dá a sua opinião, dá uma opinião muito firme, muito convicta, é, segue um caminho tem um perfil que eu posso dizer que nós somos parecidos nisso aí porque a gente vai defendendo um ponto de vista até que nos provem que nós estamos errados quando alguém chega e prova não está errado e a gente percebe está errado a gente consegue também consertar dar a volta aceitar porque tem muita gente que não consegue persiste no erro aquele velho ditado é humano mas Pestino no erro é burrice. Nós estamos no Facebook, no Instagram, no YouTube e aqui na e live. E vamos conversar durante um bom tempo, bater um grande papo com o comentarista Lélio Gustavo. O que a gente pode chamar de comentarista Raiz Está Cheio de Nutella por aí. Cheio de Nutella, mas o Lélio Gustavo é um comentarista Raiz. E o um comentarista Raiz eu digo, sabe, Guilherme, digo sempre, eu digo sempre, quando eu encontro é, com comentaristas, amigos meus, companheiros meus, mais jovens, eu tenho um bem próximo, com é o Eduardo Panzi. Eu digo para eles sempre o seguinte: olha, eles falam o seguinte para a gente: ó, ah, isso é, do seu, isso é do seu tempo, isso é do seu tempo, isso não é do meu tempo. O meu tempo. Eu vivi o meu tempo, vivi um tempo que não volta. Estou vivendo o seu tempo, estou vivendo o seu tempo. Você não tem como viver o meu, que eu vivi lá atrás. Eu estou vivendo o seu e pode ser que eu continue vivendo e você ficar por aí. Você ficar por aí. Então, Léo, a gente tem história e a gente vai começar conversando. Vamos começar essa prosa contando história. Nada melhor do que nesta pandemia que fez das nossas vidas um verdadeiro pandemônio. Difícil de aguentar, não está fácil é, esse isolamento chamado horizontal, não está fácil ficar é, em casa deixando de, de sair à rua para trabalhar, para se manter protegido, atendendo às a, a, autoridades sanitárias, ao Ministério da Saúde, à OMS, enfim, aos médicos de um modo geral, a gente tem que procurar, principalmente nós que já temos uma idade. Além daquela que pode resistir um pouco mais tudo isso aí. Então Léo, é muito bom te receber aqui, bater um papo. Eu Já estava querendo durante algum tempo fazer isso. Estivemos conversando várias vezes na TV, na TV aberta, na TV fechada, mas na TV fechada, né? Se não me engano, TV fechada. Mas na TV agora a gente está fazendo é, aqui tudo, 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 tudo. Eles botam no inglês, né? Estamos é, fazendo uma live. Agora, agora é uma live. É uma live? É uma live. Que tem através da eLive. A eLive é uma plataforma que o cara se fica em sintonia com o mundo inteiro. Mas vamos fazer uma live. Tem que conversar tudo em inglês. Tem, tem que ser tudo no inglês. Se você é portuguesar, não dá. Lélio, como é que tá? Beleza, Léo. Tranquilo? Beleza, Afonso. Prazer falar com você mais uma vez. É Rádio, televisão. É, me ajudou quando eu tive que viajar lá na BH News. Depois você teve um programa lá na BH News. tá aí, né, Afonso? A primeira vez que eu fui é, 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 ao Atlético, né? É, tava iniciando a carreira, o quê? 29 anos atrás na Rádio Tatiaia, você tava lá. E era uma cobertura, para falar a verdade, feita por poucos repórteres, né, Afonso? Era você, o Abras. O Paulo Celso e o Roberto Neri. Esses eram os setoristas do Atlético no início dos anos 90. Estamos aí, Afonso. Vamos bater aquele papo aí, ó. Sem briga, hein, Afonso? <laughs> olha, olha, você acabou de falar em 22 anos? Você falou 22 anos? 29. Ah, 29. 29 anos. 29 anos. 29 anos. Olha, 29 anos. Você acha muito 29 anos, Lélio? Ah, em vista dos seus quase 50, ou já 50, né, Afonso? Ainda não é, não. <laughs> Vou fazer muita Lélio, raiva é. também. <laughs> Ô, Lélio, em setembro, em setembro agora desse ano, se Deus quiser, são 54 anos. Já dá para ficar na janela, é. né, Lélio? Oh, dá, ué. tá louco? <laughs> tá louco? Pode, comecei... pode ficar na janela. Pode ficar na janela e naquela cadeirinha que só tem que, que, que é só uma cadeirinha é. mesmo, né, naquele espaço do ônibus. Vai sozinho. É verdade. <laughs> é verdade. Olha, o início foi lá em 1966, exatamente naquele jogo, Cruzeiro 3, Santos 2, lá em São Paulo. Lembra desse jogo? Lá no Pacaembu. É, já Isso. vi, né? Que foi, que, que foi o gol de falta do Tostão que, que garantiu o título ao Cruzeiro da Taça Brasil. E depois veio a ser reconhecido como campeonato brasileiro. Isso, verdade. E esse Cruzeiro que a gente está falando, que estava perdendo de 2 a 0 de bate de chuva no Pacaembu, e que no intervalo, antes do intervalo do jogo, o presidente da Federação Paulista encostou no Felício, na tribuna, e falou, Presidente, Vamos marcar o terceiro jogo. Tava bola rolando, ainda não estava no, no intervalo. Vamos marcar o terceiro jogo. O presidente ficou pé da vida, desceu para vestiário no intervalo e meteu isso no vestiário, esfregou lá na cara de todo mundo, é, falando para todo mundo: ó, eles já estão, já, já ganharam o jogo". Aí o Cruzeiro fez aquela virada. Daí para frente é que eu falo sempre, né, no seu início de carreira. Você pegou um Cruzeiro. O Cruzeiro é de antes e depois do Felício. Concorda comigo? Concordo. Concordo. Porque depois da saída dele, né? É, principalmente o Furlete não conseguiu dar sequência àquilo que era feito, inclusive pelos dois, para falar a verdade. né? E o Furlete acabou ficando muito marcado até pelo episódio de, de 74, né, Afonso? É, dizem que... E, e você... Era o setorista do Cruzeiro nessa época, até onde eu saiba, e pela Rádio Tatiaia, que o Furlete foi quem quis levar o jogo lá para o Maracanã, confiando até no time do Cruzeiro que era melhor, e depois acabou tendo toda a atuação negativa do Armando Marques. Mas até meados dos anos 80, até o surgimento do Benito Márcio, o Cruzeiro passou. Um grande perrengue na sua história. E quando o Benito assumiu, o que, o que ele fez? Ele pegou um modelo bem sucedido de clube social em Belo Horizonte, que era o do Minas Tênis Clube, e implementou isso, e com a cota dos associados a, a, a do Cruzeiro, ali começou o ressurgimento, e aquela talvez tenha sido a verdadeira reconstrução feita na gestão. Benito Massi, depois veio o César Massi, colhendo os frutos e, e ganhando duas Supercopas e uma Copa do Brasil. Não foi isso, Afonso? Exatamente. Você tocou num ponto importante quando eu disse que o Cruzeiro é de antes e depois do Felício. Você lembrou o Benito, porque o Cruzeiro teve grandes presidentes, Flélio, mas é, a arrancada que o Felício deu, o Felício enxergou o Mineirão antes do Mineirão ser construído. Ele, ele enxergou o Mineirão antes do Mineirão ser construído. Olé, eu tenho uma vantagem, que eu acho que é uma vantagem, um privilégio, até uma honra para mim, porque eu inaugurei, é, aí pela Rádio Tachaya, eu era setorista do Cruzeiro, pela Rádio Tachaya. Eu participei da inauguração da Toca 1. Eu participei da inauguração da Toca 2, da Toca 2, onde o Cruzeiro está treinando. E a gente sabe, quando você falou de Benito Massa, quando o Felício deixou o Cruzeiro, a era Benito foi a era de resgatar um Cruzeiro que estava totalmente desgastado também e precisando de dar um boom, dar um, um upgrade. Olha o inglês de novo aí, fazer um upgrade na vida dele. Aí o Benito <laughs> veio e colocou, e, e colocou a casa em ordem, colocou a casa em ordem. Eu comecei com o Cruzeiro, Lélio, mas eu quero que você fale um pouco da sua vida, o início da sua vida como cronista esportivo, porque eu quero saber por que, que você não enveredou só pelo mundo da música. Eu quero saber por que, que você não ficou com o especializado, com o basquete, com o vôlei. Você jogou vôlei, me parece, inclusive. Por que, que você é, joguei aportou um pouco... no futebol? Por que, que você aportou no futebol? Por que, que você ancorou no futebol? Ô, oh, Afonso, que pergunta difícil, né? Bom, primeiro que que todos nós, é né? bom, pelo menos metade da população brasileira torce é, é o futebol, né? Embora o Ibope insista em dizer que a maior torcida do Brasil é a que não gosta de futebol. Essa é a verdadeira grande torcida do futebol brasileira, é de quem não gosta do futebol. Mas, Afonso, eu realmente, né? Eu eu iniciei a, a carreira em 91 na Itatiaia, foi meio sem querer, né? É, fui lá, é, tinha um amigo meu que trabalhava lá, que era o Bruno Castro e tal, é, já conheci o Carlos Sevidantes, que você também conhece muito bem, o Marco Antônio Brook e aí me chamaram para fazer rádio escuta, aqueles rádios transglobo que certamente eles eram da sua época também, chiando pra caramba lá. E ajudava a ouvir o campeonato carioca. Então, quando o Marco Antônio Brook cantava, olha o gol e tal, tinha uma pessoa que levava, né? E, essa, e uma das pessoas era justamente eu. E aí, o Oswaldo Faria, um belo dia, a gente acompanhando os Jogos Olímpicos de 92, lá em Barcelona, e pela primeira vez a Itatiaia até mandava é, uma equipe dela, né? É, é, para a cobertura dos jogos, já tinha feito em 88, mas aquele pool né, já tradicional e que você conhece bem, é, o Oswaldo começou a me testar ali. fala não, é, e essas meninas do é, é, do vôlei aí? Aí era a Hortência e a Paula eram as meninas do vôlei. foi não, chefe, essas, essas aí são a Paula e Hortense e tal. E o Valdir Barbosa, que depois veio a ser diretor de comunicação do Cruzeiro, até recentemente. É, ele era o encarregado dessa cobertura e estava lá na Olimpíada de Barcelona. E aí precisou fazer uma matéria ou outra, uma coisa assim, e o Oswaldo resolveu. Justamente é, na decisão da Liga Nacional de 92, quando Minas derrotou o Colgate São Caetano, que tinha ah, como grande jogadora a Ana Moser, ele decidiu me colocar no ar é, justamente numa transmissão e acabou dando certo. Ele gostou. E aí o Valdir, que já estava afim de, <laughs> de dar linha, né? Porra, tem que ir para o Minas fazer jogo 10 horas da noite. Jogo de vôlei naquela época, quando tudo dava certo, ele durava duas horas e meia, três horas. Porque tinha o um sistema de rodízio e de você ter a bola para conseguir fazer o ponto. Eu falei, eu, Valdir, coloque esse menino aí, o Léo já dá conta. E realmente o Oswaldo apostou, me colocou, e eu fiquei nessa cobertura de esportes especializados por 10 anos. Mas aos e antes do Oswaldo falecer, ele começou a me escalar como repórter volante para algumas partidas, já do Campeonato Brasileiro, um jogo ou outro, que eu estava no Mineirão. É, não é novidade para ninguém, mas eu torço o Atlético, né? Mas eu ia também a jogos do Cruzeiro e tal, sempre gostei de ver um jogo bom de futebol. Então ele começou ali. Soldado no quartel está querendo serviço. Comecei a fazer as reportagens. Mas eu não imaginava que, que eu fosse virar comentarista. Embora já tivesse uma grande vontade de ser. E em 98, no programa do Eduardo Lima, ele começou um quadro, que era com o Mário Henrique. E era feito no final do programa dele. E o Mário Henrique, já <laughs> tinha vez que ele não aparecia. É o Caixa, né? Não aparecia. O Eduardo resolveu me chamar. Mas eu fui e falei: eu, eu posso até, beleza, vou vir, é, mas eu vou poder falar, né? O que eu estiver pensando. Fala. O Eduardo Lima foi e falou, saudoso Eduardo Lima, aí você fala o que você quiser. E aí comecei a falar. E o Oswaldo, inclusive, um dia me deu uma grande bronca. Eu meti o pau no Paulo Cura, ele ficou invocado comigo. <laughs> e aí, rapaz o morreu, morreu né, no ano 2000 é, o Sasso tava lá, o Maurílio e e um dia eu falei, ó oh, chefe, se precisar de outro comentarista, eu tô na praça aí, hein e, aí, o Manel falou, você acha que eu sou doido? aliás, um abraço o Emanuel Carneiro completou mais um aniversário ontem, né Afonso? juntamente com seu filho com Edu Panza é... É, de quem eu gosto bastante e tentei levar para trabalhar comigo. Rádio Super, você sabe muito bem disso. É, e aí, Manel, não sou louco, não. Não vou, não vou colocar você para falar aí de futebol, mas nem a pau. Já basta o que você fala aí em cinco minutos. Enfim, imagina você falando 90 minutos. E aí, após, de, a, a, após a Copa de 2002, ele resolveu me dar uma oportunidade. Era aquele torneio, foi disputado poucas vezes, inclusive. A Copa dos Campeões lá no Nordeste, e eu estreiei no jogo entre Atlético e Bahia, e aí eu não saí mais. Nem eu acreditei. Mas foi uma. É uma caminhada ainda dentro do futebol. Que a gente pode falar que é recente, né? De 18 anos, mas com muita polêmica, né, Afonso? <laughs> é essa Leandro, a história. Maravilha, eu maravilha. fui. E, e, e eu fui pelo desejo mesmo de fazer futebol, porque. É, eu digo até, infelizmente, o brasileiro só olha para o futebol, né, Afonso? A verdade é essa. Olha, é isso aí, maravilha. E quando você fala de Oswaldo Faria, dá uma, dá uma saudade muito grande na gente, porque eu aprendi muito com o Oswaldo Faria, aprendi demais com o Oswaldo Faria, em todos os sentidos, do rádio principalmente. Eu aprendi com o Oswaldo, você também deve ter aprendido muito com o Oswaldo Faria. Mas, Lélio, você, Com certeza. É como, como comentarista esportivo, que é esse comentarista que coloca para fora aquilo que você pensa, que você acha que está certo, até o momento que te provem que você não está certo, mas você defende o seu ponto de vista, como eu também, até onde a gente pode chegar. Eu pergunto, e, e a música, Lélio, que você gosta? Você é roqueiro. E a sua banda, Léo? Eu sou. Você deixou de lado? <risos> Não. <risos> eu tenho duas bandas agora, Afonso. Quer dizer, uma eu, eu, eu fundei, né? O nome dela é Certo, Porcos, é, juntamente com mais dois amigos de infância é, aqui do bairro Bonfim. E a outra, é que é o Sepulcro Voice. Eu, eu comecei a tocar nessa banda em 1991. Uh, e aí, depois a banda teve uma paralisação e nós voltamos agora, recentemente, em, em 2015. Afonso, se você me perguntar, entre o rádio e a música, eu acho que eu gostaria de viver da música, mas para viver da música você tem que ser muito talentoso, né? A gente toca de teimoso. <laughs> a verdade é essa. Mas, de qualquer maneira, é, eu acho que, que o certo porcos, que a gente agora tá até meio assim parado e tal a gente tá preparando um novo disco a gente teve é, acho que um bom período é, por trás uma uma grande gravadora que é aqui de Belo Horizonte uma gravadora é conhecida mundialmente tanto que um selo norte americano também é, é, lançou o disco que nós fizemos com a cogumelo e que foi lançado em 2014 é, e o sepulcro ao voz a gente tá lançando o nosso primeiro álbum agora é justamente por uma gravadora lá do Rio de Janeiro. Você vê que mesmo não sendo talentoso a sorte está do meu lado, né? Vou lançar mais um disco aí e tal, mas o Afonso é porque a música aqui no Brasil ela é complicada, né? E o estilo musical que eu toco com uma banda é, é hardcore, né? Punk, punk rock e a outra é heavy metal, quer dizer. Galera aqui quer dançar na boquinha da garrafa, Afonso, é difícil. Ô <laughs> ah, entre uma e outra coisa, porque você exerce muito bem os dois lados. Você é um grande cronista, comentarista esportivo e é um grande músico também, eu tenho certeza absoluta. O Lélio, você tem 29 anos de carreira na crônica esportiva. São quantas Copas do Mundo? Isso. Copas do Mundo. Copas do Mundo foram duas, né? Porque a do Brasil nem, nem se conta, né, Afonso? Cota, <laughs> e a do Brasil conta, eu fiquei conta, no estúdio. <laughs> e Uma a do conta, Brasil eu fiquei conta? no estúdio. É, beleza. Então pode ser três, mas é, essa do Brasil não conta. É... Então foram. Essas que eu conto, né? A Alemanha e a África do Sul. E, e foram experiências maravilhosas, né? Na Alemanha, principalmente, grande Copa do Mundo. Grande Copa do Mundo. É, é, o, é verdade. E Olimpíada? o Olimpíada duro... Olimpíada. Jogos Olímpicos foram três. Três Olimpíadas. É Sidney em 2000, 2004, eu não fiz. Eu fiquei puto demais com o Emmanuel quando ele não me mandou nessa Olimpíada. Em 2004, quem, é que furou, seu é, depois... quem é que furou seu olho? Quem não, furou seu quem olho? Quem furou meu olho? Robinho e Diego, Maicon, Gomes, é o Ricardo Gomes, que era o técnico, a incompetência do futebol que não se classificou e como o Campeonato Brasileiro não paralisava, né? Aí deu um arrependimento, hein? De ficar aqui comentando aqui o Campeonato Brasileiro. E aí depois eu fui aos Jogos Olímpicos da China e finalmente fui aos Jogos Olímpicos de Londres em 2012. E sem contar os pan-americanos, né? Que foram. foram quatro Jogos Pan-Americanos também. Grandes experiências, viu, Afonso? Comeu um morcego lá na China? <laughs> não. Nem o rango do IBC eu conseguia comer. <laughs> Eles pensam que a comida chinesa daqui é igual a de lá, não é, não, viu? Não é não. Ô, ô Léo, eu estive na, na China também, numa, numa época em que exatamente eu cheguei lá com o um Atlético de presidente era Afonso Paulino. O Ronaldo, o Ronaldo Drumora diretor de futebol, você se lembra disso. É, o Emanuel Monteiro estava claro. lá. É, eu fui à China. É Monteirão! Também, também não comi morcego lá. E, eu, e nós chegamos lá. Em Hong Kong, exatamente no dia em que eles estavam comemorando a separação na Inglaterra. Você chegou no dia bom, então, dia de festa, né? <laughs> dia, dia de festa. Dia de festa. Por isso que eu fiquei meio cabreiro. Eu vou comer trem aqui que eu não estou esperando para comer, como sem saber o que, que é. Aí eu fiquei, vai essa não. Ô, você <laughs> jogou vôlei. Joguei, joguei sim, né? Nas categorias de base, né? Mas o nosso querido Marcos Antônio Lerbach, que foi técnico da seleção brasileira juvenil, foi técnico do, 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 do Minas e tal, de outros clubes. Ele no, no infanto juvenil do Olímpico, ele falou que vai fazer outra coisa aí que você não tem a dedicação que você, que você precisa para jogar vôlei, não? Porque a minha posição era levantador, então levantador é o cara que mais rala no time, né? Ele tem que ser o cara da criatividade. E ele já me vendo aquecendo, ele fala, você não tá com essa vontade toda? eu falo vai se masturbar em casa. <laughs> Mas eu tive, eu, eu joguei um pouco lá no Clube dos Oficiais, da Polícia Militar, um pouco no Olímpico, aí fiquei parado um ano, aí voltei. Para jogar no juvenil de um time extinto, que, que é o Algo Filipenses, e que, por exemplo, revelou a, a Arlene, que, que foi até líbero da seleção brasileira é, durante um tempo. É, foi campeã brasileira com Minas e tal. É, mas aí também não deu certo, não. E foi justamente lá que eu conheci o Sevidantes, porque o treinamento era na quadra para em frente à Itatiaia. É, já, já tinha esse meu amigo. Fazia a rádio escuta e por isso que eu acabei de parar, uh, parar no rádio, Afonso. Esse mundo é muito doido, né? Esse mundo é muito doido. É muito doido mesmo. Agora, me conta uma coisa que foi traumática. Como é que foi? A minha foi de um jeito, a sua deve ter sido de outro. Como é que foi a sua saída da Rádio e É, Afonso, tá querendo polêmica, né? Não, Afonso. Não, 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 não. Eu tô, eu tô. brincando, eu, eu te tô conto brincando. A minha. Eu tô eu brincando. A minha. Ah. É, se bem que você já me contou também aqui, mas a minha foi foi, foi a seguinte, foi a seguinte. É, depois que o Júnior Brasil é, deixou de ser o coordenador de esportes da Rádio Tatuí, eu eu passei a não concordar com muita coisa que era feita pela nova coordenadora que é a Úrsula Nogueira. Não concordava. E me senti prejudicada em vários momentos. Em vários momentos. E eu sempre ouvi da boca do Emanuel Carneiro que eu era o comentarista principal da rádio. Embora nunca quisesse ter é, esse título e nunca fui lá cobrar, não. Eu que sou o número um e tal. Eu quero isso, quero aquilo. Isso aí isso é pra perguntar para ele E pelo contrário, eu nunca subi lá na sala dele para pedir um aumento de salário. Tá? E, e acabei. Assim, é, aos poucos indo ficando emputecido com o que estava acontecendo. E a gota d'água começou, é, quer dizer, o copo começou a transbordar na Copa Libertadores de 2013. E, e vou falar uma coisa aqui: não é pro cara que é americano ficar puto ou se sentir diminuído, mas a realidade é essa. Estavam jogando no Independência Athletic News Old Boys. E eu estava comentando o Off Tube América Internacional pela Copa do Brasil. Eu acho que não precisa falar qual jogo era mais importante. Precisa, Afonso? Não. Acho que não. Deixa eu né? falar para ela. ela. É. E aí ela foi, colocou outro comentarista para fazer o jogo e tal. Beleza, não falei nada, não. Aí o campeonato brasileiro já estava em andamento e tal, beleza. É. Bom. É, é, como eu, eu, eu lhe disse, eu não fui aos Jogos Olímpicos de 2004 em Atenas, porque o Emanuel Carneiro disse que eu tinha que ficar comentando os Jogos do Campeonato Brasileiro. Pois bem, no final de semana, iriam jogar Atlético e Grêmio, era o principal jogo da rodada, no Independência. Isso em 2013, tá certo? 2013. Beleza, me colocaram para fazer um jogo de vôlei, pelo Campeonato Mineiro, sábado pela manhã. Ah, e aí eu não aguentei. Aí eu fui lá no Emanuel falei ao oh, chefe, mas e aí? O que está acontecendo? Eu não fui à Olimpíada de 2004, porque você falou que eu tenho que fazer o futebol. E agora <laughs> eu estou fazendo Cruzeiro e Minas, final do Campeonato Mineiro, que, que a rádio nem cobertura faz, e cismou de fazer. Afinal, eu e o Emerson Romano, que era para ir informar, Durante a programação tá tendo algum problema? estiver tendo, você me fala. É, não, tal, porra, porque eu sou é o comentarista principal da Rede. Fala, Manel, eu só quero saber o que é está que acontecendo, só. É mais nada. E o tempo passou, o tempo mentira, né? Isso é mais duas semanas. Eu acabei explodindo com a Úrsula Nogueira. É, isso foi levado a Emanuel. Isso era o quê? Em outubro, por aí. É, já subi, inclusive, a sala dele, já preparado para sair da Rádio Tatiaia. É, ele foi, não me demitiu e esperou que acontecesse aquele episódio com o Neto Berola. Me chamou, estou ah, pensando em te demitir. Eu falei, não precisa pensar, não, é, só, que... só me demitir. Pronto, vai me, me pagar o que eu tenho direito? Beleza, pode me demitir. E foi assim que eu saí da Rádio tatiá Sem nenhum trauma, uh, já havia. Um, um, um desejo realmente é, de sair porque minha convivência lá não estava boa não estava legal a verdade é essa eu não ia ficar dando soco em ponta de faca né é né Afonso é difícil onde você não está feliz você não vai produzir a verdade é essa é a pura é a pura verdade você antecipou que eu ia te perguntar onde é que nessa saída da rádio Itatiaia entram Neto Berola e Renata Fã? <laughs> é, eu é, acho que tem tudo a ver, tudo a ver, tudo a ver. A Renata fã já não foi no primeiro momento. Eu tive uma conversa com o Emanuel assim, muito rápida e falou, porra, é, ele tava viajando, né? É, era mais ou menos essa época do ano quando ele viaja no aniversário dele. Aí ele chegou querendo ir ao show do Paul McCartney do Mineirão. Então é, um monte de traíra ficou lá no, na, na, na cabeça dele. Você oh, tá sabendo o que o Léo falou? Da Renata Fã, blá blá blá, e tal. Ele falou: chefe: o que, que aconteceu aí? Ah, eu fui xinguei essa moça aí da TV Bandeirantes aí, chefe. E curiosamente, a TV Bandeirantes tinha me chamado para ir trabalhar lá uma semana antes, o Afonso? Aí me oferecendo a micharia do caralho também. Já até falei para é. o, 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 o palavrão, <laughs> desculpa. Mas você sabe como é que eu sou também. Aí uh, uh, o Neto Berola realmente foi um negócio que, uh, sei lá, já estava mais ou menos orquestrado. E eu tenho comigo o seguinte: se eu quisesse permanecer e, e tivesse ido ao Emmanuel Carneiro, falasse alguma coisa com ele lá, é, certamente eu não teria saído. Mas também já era o meu desejo de sair, Afonso. A verdade é essa. Então não tem mágoa nenhuma. Eu sou amigo do Cláudio Carneiro. Eu sou amigo do Leandro Carneiro, sou amigo do Emanuel Carneiro, da Ludmila Carneiro, da família inteira, sabe? E, e isso aí já não tem preço. Mas era melhor sair, porque é, é, era o momento de sair. Era o momento de sair, e uma coisa que o Oswaldo sempre falou, vai ter uma hora que você vai ter que sair, sabe? E é assim que funcionou. Tranquilo, não tem ressentimento nenhum, é, quanto a Emanuel Carneiro Cláudio Carneiro, Cláudio Carneiro eu converso com ele direto, pô. meu amigo, eu mando até abraço pra ele lá no meu programa sem problema nenhum Ô <laughs> oh, Lélio, eu tô, eu tô pensando em, em colocar aqui agora é, um chavão, um slogan é, um, um como é, como, sei lá num amigo meu, companheiro cronista esportivo de cobertura da seleção brasileira que a nossa diferença hoje, dele para mim, é na conta bancária. É na conta bancária principalmente. <laughs> Opo, o Pô, ô meu, ô meu, ô Lélio, você está no arquivo confidencial. <laughs> é, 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 a diferença é só a conta bancária, né, Afonso? <laughs> Mas eu é, diria a que a competência questão. também, que se fosse bom. Se fosse bom, eu tinha ficado no futebol, tá certo? Aqui, convivi muito com o Faustão, viajei muito com ele nos chamados torneios de verão, que existiam, que eram maravilhosos, que Cruzeiro e Atlético sempre faziam na Espanha, participavam. E, e seleção brasileira, o Paulo Silva, tímido que nem não sei o quê, pegava a gravação minha. Eu tive é, a honra, tive a sorte, o privilégio de ser o único repórter do Brasil. A fazer a inauguração da FIFA House em Zurich, na Suíça, o presidente John Avelange inaugurou a Casa da FIFA. Eu estava lá pela Rádio Guarani e no dia seguinte chegou o pinguim para chupar a gravação minha. Mas então, Lélio, você está no arquivo. Você está no arquivo confidencial. Olha, e a próxima pergunta, Lélio? Rádio ou TV? Se tiver de escolher. Rádio, rádio, com certeza. Eu sou do rádio, Afonso. É, é falar o que o povo entende, sem muito blá, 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 porque você tem que ser direto com o ouvinte, né? Eu gosto de trabalhar dessa forma. E <laughs> TV só trouxe dor de cabeça para mim. Ô, <laughs> É, tem uma passagem legal que eu gosto de contar sempre, porque é, muita gente fala, eu sou jornalista, enche a boca. Eu sou jornalista porque eu formei na faculdade, tá, sabe? Porra nenhuma! Faculdade não ensina nada <laughs> a jornalista. Não, entendo, não, ensina não ensina porra não. nenhuma para jornalista. Não ensina nada. Quem forma e acha que virou jornalista porque formou, sai aquelas merdas que fica lendo fica lendo pauta, fica lendo para fazer, fazer uma abertura de um programa, a cabeça de um programa de 10 segundos, leva meia hora. Leva meia hora. Está uh! aqui, está aqui. ó. ó, tá aqui, ó. O jornalismo está aqui. Está no sangue, eu falo isso. Está aqui, está no sangue. Aí, uma vez, eu, eu estava é, na rádio em confidência, eu fui convidado, não vou dar o nome da, da figura, a minha amiga, é, mas está aí viva, graças a Deus, para fazer uma palestra na UniBH, sobre jornalismo esportivo. Falei, perfeitamente, mas você tem certeza? Não, tem certeza. Você quer que eu vá? Quero. Eu tenho certeza. Estou vendo. Conheço seu trabalho, sua experiência. Aí eu fui, Léo, ali na rua Diamantina, em frente à oficina Viaduto do nosso amigo Afrânio, à, à, à universidade da UniBH, ali, ali. A isso que ainda existe. Era por ali. É, é, era, era FAF ainda, Faf e Biagara, com certeza. Faf, isso. FAF e BH. E depois virou a Uni Carlos. Isso. Faf Biagara, ah, lá Antônio já era a Uni. Onde eu, onde eu estudei história. Não tinha nada a ver comigo. Passei no vestibular e fui fazer história. Então, veja bem. Aí eu fui fazer a palestra. Cheguei, entrei na sala, tinha uns 40 alunos, 35, 40 alunos. Cumprimentei e falei, gente, palestra é um saco. Esse negócio de palestra é um saco. É uma desgraceira no caminho da feira. Então, vamos. Aqui, eu, eu vim aqui bater um papo com vocês, e vocês me interrompam a hora que quiser. Eu não quero ficar falando sozinho aqui, não. Quem vai ficar falando sozinho é o professor que vocês têm aqui. Eu não, vamos bater um papo. Cada um tem uma dúvida, quer saber alguma coisa, e comecei a contar minha história. Mas antes, Lélio, eu perguntei: quem é que está aqui? Vocês vão ser sinceros. Quem é que está aqui hoje, sentado aqui, fazendo jornalismo, porque não passou em medicina? Ou não passou em direito? Ô, Lélio, dos 35, uns 20 levantaram a mão. É. Aí eu é falei: verdade. então, não vai, ser, não vai servir para vocês, não. Esses vocês podem ir embora, se vocês quiserem. Não vai, o que eu vou falar aqui não vai servir, porque não vai ter. Aí a pessoa quase caiu da, da mesa que estava me acompanhando. Não vai sair jornalista daqui não é? Não vai, não vai é. sair jornalista. Então Léo, essa é que eu falo. É o jornalista, é você um jornalista raiz, é um comentarista raiz e que está aqui ó, está aqui ó, está no sangue, é. tá no sangue. E, e, é. e eu te perguntei rádio ou TV, você falou rádio. Repórter ou comentarista? Ah, Afonso, eu... É. Eu teve uma vez que eu quase mandei um microfone na cabeça do Parreira, né? E, e uma outra eu briguei com o Filipão lá, no, lá na pista, no Mineirão, no jogo Cruzeiro e Juventude. Eu acho melhor ser comentarista, né? Que agora eu tenho uma filha e tal... <laughs> É melhor ser comentarista. <laughs> Porque você foi repórter durante muito tempo, né, Afonso? E, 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 e é. o repórter, ele, ele do nada, ele arruma cada guerra também. Eu acho que arrumar mais guerra como repórter do que como comentarista, viu, Afonso? Eu briguei com o meio mundo como repórter, quase. Dentro, com pois dentro é. atorista de é. <laughs> Mas então, então veja bem, Lélio. O repórter. Ele nunca deixa de ser repórter, mesmo comentarista. Nunca. Você nunca, coment... É? Nunca. Quantas vezes a gente encontra nos estados e fica trocando notícia? É verdade. Notícia. Várias Entendeu? vezes. O repórter... Várias vezes. É, O repórter nunca. O repórter nunca, nunca deixa de ser comentarista. Você se lembra, Lélio, do melhor chefe de esportes que você teve? Não, não vou trazer que tem agora. É outra história. O que você teve? Ah, o Oswaldo faria. Oswaldo faria. É... Muita gente estranha, inclusive, por que eu defendi o Bob naquela questão com o Neto Berola, né? Que foi de onde surgiu toda aquela confusão. ingratidão gratidão ao Oswaldo, cara. Muita gratidão a ele. É... O Oswaldo me ensinou praticamente tudo que eu sei. Tudo que eu sei, ou quase tudo que eu sei, eu aprendi com ele. E, e com você foi assim também. O cara ele, ele te norteava. É, quem escutava, é, Modéstia parte, eu acho que se deu bem, né? É porque o Oswaldo, ele sempre foi muito exigente. O cara falava, pô, oh, o Oswaldo também, que mal, hein? E não sei o quê. Cara, eu, eu sempre fiz questão de ouvi-lo, é, de aprender com ele, não só com ele. É, mas também com o gonza com o Roberto, com você, sabe? Com, com o Paulo Celso, que eu quando encontrava lá na Vila Olímpica, onde o Atlético treinava. Então, camarada que está é, propenso a ouvir, ele vai sempre aprender. Então, o meu melhor chefe foi o Oswaldo Faria, sem dúvida alguma. Também, Oswaldo Faria. Aliás, a gente comenta futebol no estilo Oswaldo. No estilo Oswaldo Faria. É, que era Coragem para dizer a verdade, que era o slogan dele. Meio-dia, Belo Horizonte parava. Todo dia, meio-dia, Belo Horizonte parava. E eu tive o privilégio e a honra de fazer em duas ou três oportunidades o comentário do Oswaldo Faria. E eu era repórter. Ô oh, oh, chefe, oh, eu, não vou, eu não vou chegar, não. Quebra meu galho aí. Não vai dar para eu chegar aí, não. Quebra meu galho aí. Quebra meu galho aí. E, e, era, e era uma coisa assim de louco. Ô, Lélio, você falou em mala há, há 30 segundos atrás. Tem muita mala na imprensa hoje? Puta merda, isso é o que mais tem, cara. <laughs> tá cheio aí. Os caras se acham a Xuxa, porra. Hein? Tá cheio de Xuxa aí, que acha que é estrela pra caralho. Ah, me ajuda aí. Para. Cara, tem gente que se acha mais... Tem gente que se acha mais importante que o jogo, pô. Vai tomar na tampa do Giló, pelo amor de Deus. Para com isso. Olha, oh, e tem mais. E olha, e veja bem, e veja bem. Quando você era setorista e que eu era setorista, a gente não tinha internet. Hoje, o setorista não. Não precisa nem ir. Aliás, o setorista vai para o CT fazer o quê? Ele chega lá, tá fechado. Ó, oh, tá fechado. O que você foi fazer lá, o Anta? É. é desse jeito mesmo, não pode ver treino mais. A cara vai lá comprar como se desse uma grande satisfação, né? E hoje, realmente com a internet, brother, você... Afonso, gosto você falou, o pinguim chegou desesperado lá e teve que, que fazer aquela é, é, aquela chupada de, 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 de gravação, chupeta, chupeta de gravação, é. Chupeta de gravação. Hoje o camarada vai entra aí no, no e-mail e manda a fala pro camarada. Sabe? É, teve uma Olimpíada que eu fui que eu fiquei revoltado. Cheio de negro que não fazia porra nenhuma. Foi fazer Olimpíada é, e não é barato. Não é barato pro repórter chegar lá e falar: Ah, hoje eu quero ver o jogo do Nadal. Você me passa a, a, a matéria. Eu falei, se é comigo, eu não passaria, não, velho. Na moral, passaria, não. Não dá para passar. O cara falasse, eu tô indo lá, o jogo do Nadal, porque eu vou entrevistar um cara que tá lá. Você pode quebrar o meu galho aí, outros 500. É, faz, a gente troca uma matéria, beleza. Agora, o cara, o cara quer ir, meteu uma bermudinha e foi pra quadra ver jogo de tênis. Ah, aí vai é pro colo do capeta também, né? Mas eu não vou falar o nome dele não. Era de Belo Horizonte, tá? Olélio, olha, com a internet ficou tudo muito fácil. É. doutor Google quebra o galho de todo mundo e, e, e você é. sabe tudo em tempo em, em tempo real. Sabe de tudo em tempo real, mas em tempo real. Ô Lélio, eu queria eu queria trazer essa prosa nossa. A gente falou, conversou, estamos conversando muito. A respeito daquilo que você fez, vai fazer, está fazendo, vai continuar fazendo. Mas eu quero trazer essa prosa um pouquinho para mais é, recente agora. Vamos atualizar aqui o nosso arquivo confidencial. Veja bem. Vamos. O Lélio, olha, eu ouvi na semana passada, eu vou começar assim. Eu ouvi na semana tá. passada o presidente 7, 7 Câmara. Dizendo em uma entrevista, ninguém me contou, eu ouvi. Ninguém me contou, eu ouvi. É, dizendo em um programa de rádio o seguinte: a dívida com a FIFA que o Atlético tem, relação ao Maxwell e o Dinese, não é isso? O Dinese. O mesmo, não é isso? É, o Maxwell, isso. a dívida de 12 milhões e cacetar quase 13, ou ultrapassando um pouco mais de 13. O Atlético tem o recurso, tem os recursos no caixa. Foi na sexta-feira passada. Nós temos o recurso. A gente pagar. Agora eu vou tentar protelar, empurrar com a barriga, parcelar, tentar sensibilizar a FIFA com a situação atual do Código 19, para ver se a FIFA entende. E aí eu posso usar o dinheiro. Em outras é, é, coisas, pagar salário e tudo mais. Aí, aí eu pego essa mesma emissora no dia seguinte, onde ele falou, o setorista vai para o microfone e fala: o Atlético está correndo a tarde tá de dinheiro para pagar a FIFA, o Atlético está correndo atrás de dinheiro, vai perder três pontos, vai perder três pontos o brasileiro. Vai ser punido, vai perder. Vai perder três pontos, brasileira, Tá correndo. Eu gente, o presidente falou na rádio dele ontem que tem o dinheiro. Ô, Lélio, aí chega na segunda-feira, o presidente fala: paguei a dívida com a auxílio de, de investidor. Você acha que ele alinhavou isso em cinco minutos? Claro que não. Isso aí, para falar a verdade também, Afonso. Quer ouvir a verdade? Quer, né? Isso foi uma grande pirotecnia do doutor César de Câmara, né? Jogou para a galera demais, trouxe essa tensão para torcida e, e sem necessidade, né? Porque é como você falou, isso aí já estava esquematizado há mais tempo. Agora, o que, que é o mais estranho é que ele falou que já tinha o dinheiro, aí depois virou essa novela, aí já vieram com a desculpa. Ah, mas por causa da entrevista do Moro. O euro chegou a seis reais e nove centavos e aí já complicou. Porra, primeiro que essa dívida aí já é de um tempo atrás e, e segundo ele, ele já tá no comando do Atlético há muito tempo e hoje ele teve que levar uma sentada do Kalil aí que não é santo, não é. Fez as lambanças dele, fez, mas ele deixou os troféus lá na, na sede de Lourdes. A gente sabe que ele fez muita bobagem, contratou a Emerson Conceição. Patrick, foi ele que trouxe um monte de cabeça de bagno, mas os troféus que estão lá também, os mais importantes dos últimos, eh, dos últimos anos, é né, e, e, e que foram pouquíssimos, para falar a verdade, quem os trouxe foi o Calil. Então, é, é bom, doutor CS7 Câmara, esquecer esse negócio aí, de porque, porque tem um, um racha aí no Atlético, do do, do Calil com o CS7 Câmara, enfim. É, ano de eleição e, e, e vamos trabalhar cada um fazer o seu aí e vai dar certo embora embora todos nós saibamos que o Atlético sempre sempre conviveu com esse tipo de coisa né é, a guerra política é muito grande né Afonso você sabe perfeitamente disso você trabalhou dentro do Atlético e sabe como funcionam as coisas tá doido eu sei Ô, Lélio, é, eu tô trazendo a política para cá porque a gente tem que chegar não tem como deixar de falar é, daqui a pouquinho da política do Cruzeiro também, mas você tocou na também política não. do Atlético, eleição é, eleição no fim do ano lá no Atlético, eleição no fim do ano como é que como é que se convive o futebol tem coisa que, que surpreende a gente realmente olha, o Castelar Neto é o presidente do Conselho Deliberativo do Atlético o presidente do, do clube é o César não, Neto é o Neto Carlos. não, o Filho é o Castelar Filho, não, né? Castelar, Castelar Guimarães neto, Filho. Desculpa, desculpa. O, o... Não, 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 não. Castelar Filho. Eu falei neto. Apaga. Deleta. É, é Castelar é. Guimarães Filho. É o pai. É o pai. É o pai. Isso. Que é. É, meu, é meu contemporâneo. É seu contemporâneo. Era amigo do Gil Costa. Lembra do Gil Costa? O... <laughs> claro que, Nossa, que lembra. Mesmo. Pois é, meu amigo Gil Costa. Que Deus o tenha. Gil Costa era tem. brabo Olha... igual a nós, viu? Ele era bravo igual a gente, Nossa, o Afonso. O é fogo na boneca, gente boa! Não é isso, é, é, é isso o, aí. Olélio, é a resenha do então, Jeg. Então, é. A resenha do Jeg com Soiza e eu. Gil, é. Soiza e eu. Olha aqui. É isso é. aí. Lélio, o Castelar perguntado, você é candidato à presidência... Não, eu não quero falar sobre isso agora. A eleição está longe, no fim do ano. Mas eu estou muito envaidecido por ter tido meu nome lembrado por grandes atleticanos. E se eles me chamarem e se eles confirmarem, eu não vou fugir. Eu não vou fugir, eu não vou. Então ele é candidato. Então ali, ali, meu filho, como é que um fica trabalhando como presidente do clube e outro como presidente do conselho? E um é candidato à reeleição possivelmente, nada oficial, o Sérgio não falou isso, e o outro é candidato possivelmente também, oficialmente não, à presidência do clube. Como é que há o entrosamento entre os dois? É uma coisa surreal, né? É a mesma coisa do, do Bolsonaro, tá aí firme, forte e tal, e de repente o Mourão resolver é se candidatar e enfrentá-lo nas próximas eleições é um negócio inacreditável, mas essa é a realidade porque o presidente do conselho é votado e o Castelar Guimarães ele é do chamado grupo do Calil e a ideia do que, que aliás o, o Castelar sucedeu quem o Dr Rodolfo Groppen também sempre foi um grande aliado do Alexandre Calil mas o afonso dizem as más línguas é que num primeiro momento uh, o desejo do Calil é que o doutor Rodolfo Groppen fosse o candidato à presidência do clube, mas acabou sendo rechaçada uh, essa, essa possibilidade por ele, uh, porque ele não toparia, a família me parece que não deixou, e aí surgiu o nome do Castelar Guimarães. Resta saber quem vai ser o vice-presidente da chapa dele, porque da outra. E parece que, neste momento, uh, o Sérgio Sete Câmara, que inclusive foi indicado pelo Calil, não tem mais o apoio do prefeito de Belo Horizonte e, e, e essa última cutucada do Sérgio Sete Câmara é, e a resposta do Calil hoje, olha, eu nunca precisei mendigar nada de ninguém. Nem sei se a frase dele foi, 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 foi com essas palavras, mas ele quis falar, foi isso aí. É, é, é para dizer a verdade, o Sérgio Sete Câmara agora é apoiado pelo Ricardo Guimarães e pelo Rubens Menin. Quer dizer, os dois que são uh, uh, os grandes mecenas do Atlético hoje. Então, dizem que o Lázaro sairia da vice-presidência para dar lugar ao Rafael Menin, que seria uh, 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 o vice-presidente na chapa do doutor Sérgio. Sete câmera, quer dizer é uma política que está pegando fogo desde o ano passado e teve um episódio é que foi confirmado foi confirmado tá que eu fiquei sabendo há muito tempo eu até cheguei a falar isso na rádio super que durante um não sei se foi casamento ou aniversário de um dos filhos do Calil Sérgio Sete Câmara foi lá é, o Calil mal o cumprimentou é, o fez por educação e rapidamente não deu nem ideia e aí a gente tem visto outras situações criadas já ao longo uh, desta temporada, né? É muita coisa que vai acontecer até dezembro, né, Afonso? A eleição no Atlético. É dezembro, Ô, Lélio, a gente tem que é, criticar o que tem que ser criticado, a gente tem que apontar erros e a gente aponta, mas a gente tem também que destacar as virtudes daqueles que as têm. Sim. O, o 7 Sete Câmara, Câmara, por exemplo. É, o presidente do Sete Câmara, por exemplo. O Calil, você já falou, o Calil fez um trabalho e deixou lá na sede de Lourdes, caneco, deixou título. Deixou, inclusive, o mais importante da história do Atlético, que é a Libertadores, de 2013. E, e bateu na trave é, é, em outra oportunidade, outras oportunidades, mas ganhou em 2013. Agora, Lélio, a pergunta é, é o seguinte. A pergunta não, a colocação para que você faça a sua, é, é, o seu comentário também, concordando ou não. Eu acho que o César de Câmara teve bons momentos, tem bons momentos no Atlético. A administração dele é difícil pela falta de dinheiro. Não há como negar que não tem dinheiro. Eu fui assessor de imprensa do Atlético, do Paulo Cury. Paulo Cury e o Mazinho. Tiraram, é, tiraram, tiraram dinheiro de pedra, tiraram dinheiro de asfalto, porque não tinha banco aberto para eles. O César não encontrou muita dificuldade, ainda bem que ele tem parceiros, como você disse, o presidente que eu chamo de presidente Ricardo Guimarães, e o Rubens Menin, tem parceiros e cometeu alguns erros, alguns erros, mas a administração de austeridade que ele tem. De uma certa maneira, Lélio, eu acho que ele vem trazendo essa administração. O Atlético hoje, não fosse a pandemia, o Código 19, acho que o Atlético hoje tem um time. Tem um time. Ele não tem um elenco, porque para disputar um campeonato brasileiro, você precisa de uns, de 28 a 30 jogadores, mais ou menos do mesmo nível. Mais ou menos. O Atlético não tem esse número. O Atleta tem. O Atlético tem 17 a 20. 21 jogadores, mais ou menos do mesmo nível. Não tinha lá atrás, não tinha. Não tinha por causa de Alexandre Galo, não tinha por causa de Marques, é, é. não tinha é, por causa de Rui Costa. É, agora, a pandemia veio e impossibilitou o Atlético de dar uma continuidade. Mas eu acho que o São Paoli, com o excelente que ele tem hoje, ele vai ter três, quatro reforços, vai ter, mas com o excelente que ele tem hoje, enxuto, eu acho que ele pode chegar. Onde o torcedor do Atlético não imagina Eu acho que o doutor César de Câmara Ele tem boas ideias, Afonso é, Essa ideia De tentar sanear o clube Ela foi, foi É muito importante Mas a gente sabe que, que o futebol Infelizmente, se, se a bola não entrar Se não vierem é, Campanhas Boas, é, regulares O torcedor não aceita Não aceita e, e assim, ele foi muito, muito mal assessorado em alguns momentos. A, a, a fala dele, é, menosprezando a Copa Sul-Americana, foi lamentável, lamentável, porque afinal de contas, é, o Atlético conquistou duas vezes a Comembol, é, que também um grande erro do Calil desqualificar a, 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 a Comembol. São dois títulos importantes. E quem ganhou, coloca lá na galeria. E conta, ó, nossos títulos dos últimos anos, e dá volume, e dá volume. E, e a partir dali, daquela eliminação diante do São Lourenço, que a gente viu realmente, foi um repertório muito ruim de ideias dele é, é sobre futebol. Tanto que ele tenta se afastar e contrata o Rui Costa, que saiu pior do que encomenda, né? A verdade é essa. Mas é isso aí. É, é, o futebol depende muito do resultado. E ele nesse momento acha que é possível, é com a ajuda principalmente do BMG da MRV fazer um time competitivo. Mas como você disse, é um time, não é um elenco. E neste momento quem tem elenco e um grande elenco com sobra técnica é o Clube de Regatas do Flamengo. E para igualar o Atlético vai ter que se reforçar. Agora, Afonso, vai se reforçar como? Não conseguiu pagar a dívida lá, precisou de ajuda tá com salário atrasado, funcionário está atrasado. Como é que você vai trazer esse jogador realmente que chegue para agregar o grupo e não para ser mais um come-dorme que, que nós vimos aí, tava o Atlético cheio deles, sem dinheiro em caixa? Quer dizer, é essa a pergunta que eu faço. E eu só espero que o doutor Sérgio Sete Câmara seja muito transparente com tudo isso que está sendo feito porque, com sinceridade, por mais dinheiro que eu tivesse, eu não ia não sairia. Ele fala, ah, toma aí, Afonso, 10 milhões de reais para você aí. Não é assim, o camarada tem uma família né que, que, que ele tem que cuidar, e certamente ele quis garantias para emprestar esse dinheiro. Como o doutor Ricardo Guimarães sempre fez, e é o papel dele, que ele é banqueiro. É, ele é torcedor. É, mas até a segunda página. Na outra, ele já é banqueiro e trabalha com dinheiro. Então, no prejuízo, ele não vai ficar, né, Afonso? É, e tudo isso tem que ser levado em conta. É, essas figuras são diferenciadas que o Atlético tem, que a grande maioria dos clubes no Brasil não tem. Não tem, o Atlético tem. Você falou de Ricardo Guimarães. Eu me lembro do Ricardo Guimarães deixando o Atlético e doando ao Atlético. <coughs> O terreno ao lado do, do, do CT, da Cidade do Galo, maior do que a Cidade do Galo, onde completou com tudo que tem lá hoje. Sim. Ele doou o Atlético, doou o Atlético. O empréstimo que tem lá com, com o Ricardo Guimarães está sendo pago, do jeito que o Atlético pode quer, praticamente, com juros é, fora do mercado. Mas o Atlético tem, tem, tem que ter o tem que pagar Meninha. É claro, claro, como o Pedro Lourenço no supermercado BH, Vai, ele não Sim. tem. Ah, não, não, tá não, dinheiro para o Cruzeiro. Não para o Cruzeiro. Você entendeu? Então, é isso que eu estou dizendo. É, é preciso ter muito cuidado, Léo. Quando a gente fala vai contratar com o quê? Se não está pagando é. isso aqui. É, é, mas existe um problema, Léo, que o investidor contrata. Ele ajuda a contratar. Ele ajuda a fazer, a, a construir como CTs, o Estádio do Galo, que promete é, mais de 100 milhões por ano depois de pronto, aí a redenção total, na minha opinião, é o um patamar diferente, é outro nível, totalmente diferente. Então, o investidor contrata e sai para esse, constrói. O investidor não paga salário, com um, raríssimas exceções. Tem um investidor que contrata e se obriga a pagar, caso São Paulo, não é verdade? caso de São Paulo. Verdade. Então, o, o, o presidente de CS7 Câmara vai ter problema sim, vai ter que arrumar dinheiro para colocar salários em dia, direito de imagem em dia. Mas é uma briga política que nós vamos aguardar para ver o que, que vai acontecer. Tomara que o Atlético não sofra, porque me parece, Lélio, que é ao longo do tempo, e tem muito tempo, eu estou acompanhando o Atlético também, eu não, eu, eu não estou prevendo... Nenhuma nenhuma facilidade nessa briga. Vai ser uma briga difícil, bem catimbada, politicamente falando, e eu não vi nada parecido lá atrás, eleição nenhuma, você viu? É, não. Nos últimos, nos últimos anos, não. Talvez a, a grande última eleição do Atlético. Tenha sido Afonso Paulino contra, Calil, contra Nelson Campos. Kalil e Nelson Campos. Calil e Nelson Campos, Ca Calil, e Nelson, Calil e Nelson Campos e depois Nelson Campos versus Afonso Paulino. Também. Né? E, e aí depois foi Afonso Paulino e Paulo Cury Mas realmente promete, hein? <laughs> Essa eleição aí promete. <laughs> Agora, Lélio. É... A gente falou do Atlético na parte política. A gente cria monstro, né? Léo? A imprensa cria, nós criamos. Eu faço a minha culpa, minha culpa, minha máxima culpa. Mas eu tenho um nojo. Eu tenho um nojo na hora que eu vou ouvir entrevista coletiva depois de jogo. Quando a coletiva, eu entrevistei técnico de futebol tomando banho, jogador dentro da banheira. Jogador dentro da banheira. Quando Vai para a coletiva e cheio de, cheio de mimimi, pisando em ovos. A gente cria esse tipo de monstro. Você, o cara passa na zona mista usando fone, nem olha para a cara do repórter. Eu, eu queria ter poder, Léo, de imprensa no mundo ou no Brasil. Já ficava satisfeito com o Brasil. Não, eu estou satisfeito com Minas Gerais. Ter poder de falar assim: a partir de hoje não tem cobertura mais em clube nenhum. Jogador não fala mais para imprensa, não fala mais. Não fala. Nem aquele que está na base, nem aquele que está formado. Não fala mais. E nós não vamos fazer mais futebol, vamos viver do especializado. Eu quero ver como é que essa turma é. vai viver. Aí não vão ganhar 500 mil por mês, né, Afonso? Não vão ganhar um milhão, um milhão e meio. Acabou. Acabou. É simples. Aí voltar o que era na década de 60, 50. Se bem que aí o futebol já estava é, um pouco mais organizado. Mas vamos voltar lá, em 1920, 1930, antes da profissionalização do futebol. A verdade é essa. Afonso, minha bateria é está começando a riar aqui, viu, Afonso? É. Espeta, espeta, espeta que eu ainda tem alguma coisa para você aqui. Eu quero saber o seguinte: tá. Ô Lélio, você consegue gastar 100 mil reais no cartão de crédito? Porra, primeiro que eu não tenho, né? Mas se tivesse, eu acho que ia ser muito difícil, viu, Afonso? Muito difícil. Eu vou te falar que eu não gastaria jamais. Bom, Lélio, a política do Cruzeiro. Quando a gente pensa que está tudo é, núcleo... mais ou menos controlado, o núcleo de gestores do Cruzeiro, o núcleo de gestores do Cruzeiro está arrumando a casa. Aí vem o Sérgio Santos Rodrigues, que. É bem vaidoso, ninguém tira a competência dele, mas é extremamente vaidoso. E lança a chapa dele, em cima da do Emílio Grande, que é do núcleo de gestores. Depois vem Ronaldo Granata e lança, depois vem Giovanni Barani e lança, e o Cruzeiro tem uma maratona. Quer dizer, oficialmente, só o Sérgio Santos Rodrigues. Mas oficiosamente, é, oficiosamente tem Ronaldo Granata e Giovanni Baroni. Então, isso é um samba do crioulo doido. O grupo de gestores do Cruzeiro sai no dia 21 de maio e volta para a arquibancada. Aí o Sérgio, se for chapa única e eleito, claro, vai assumir tudo isso que está aí, essa confusão toda? Nossa, Afonso, olha só, o, o, o Cruzeiro, há muito tempo a gente não via ele é, com essa efervescência toda é, na sua política, né? É realmente um cenário efervescente que a gente não via desde o quê? Do início dos anos 90, quando o Léo Massi jogou no ventilador, né? E, e fez com que o tio dele caísse naquele momento. vai se lembrar, que era o César Massi. Isso foi o quê? 93, 94, por aí. E realmente, essa politicagem dentro do Cruzeiro, ela acabou atrapalhando bastante, mas ela não foi a culpada do Cruzeiro, perdão, ir parar na segunda divisão do futebol brasileiro. É isso aí. Tem outro nome, foi crime, né? Embora o Wagner Pires de Sá tente se explicar daqui, dali, até é, falou sexta-feira a ESPN Brasil é, de casa, falou, falou e não falou. Porra nenhuma para falar a verdade. É o outro que era o vice-presidente do clube que mandava o Itaí Machado. É isso aí, a polícia que tem que cuidar disso aí. E tem que dar uma satisfação para o torcedor que está esperando. Agora, esse cenário para indicar o novo presidente do Cruzeiro, ele não poderia ser pior. Porque nesse momento o Cruzeiro que é, tem se utilizado do jargão reconstrução, está é, tudo muito bagunçado. Por quê? Porque o pessoal do gestor. Ele ficou ofendido, ficou ofendido, é, o pessoal do, da gestão, perdão, ficou ofendido, porque o Sérgio Santos Rodrigues falou: concordo com você, é um camarada extremamente vaidoso, mas é, me trata super bem e tal. É, é, já lançou a sua candidatura. É, Já lançou a sua candidatura. Aí os caras já ficaram de mimimi. Aí, como eles ficaram de mimimi. Já vieram outros dois falando que seriam candidatos, mas o conselho gestor achava: olha, não é um, o Cruzeiro não pode ter duas eleições, vamos esperar até o final do ano. Mas o clube precisa ter um presidente. Precisa ter um presidente, alguém que realmente assine as coisas. Bom, eu, eu, eu por exemplo, na sexta, fiquei assustado porque o Cruzeiro, me parece, que foi atrás de um crédito, e, e essa entrevista tá lá é, na ESPN Brasil. O Wagner Pires falou que o Cruzeiro tentou um crédito bancário e que o banco gostaria que ele uh, uh, desse as garantias para o dinheiro ser emprestado. Eu falei, mas que banco que vai dar uh, uh, empréstimo ao Cruzeiro com garantia de Wagner Pires de Sá? Só se for algum banco lá de Saturno ou de Marte, alguém que não saiba de absolutamente nada que tenha acontecido, e no meio de escândalos e mais escândalos envolvendo. A gestão dele, é, o certo é que é, o Cruzeiro, que é um clube gigante, ele não pode permanecer dessa maneira, não pode. Tá muito zoneado, tá muito zoneado e tá na hora realmente, viu, Afonso? A gente que viu o Atlético degringolando aí porque era sempre mais do mesmo, na hora, o Zé Perrela. ó, oh, obrigado meu filho, colocou os seus troféus lá na galeria, então não volta mais, não volta mais. É, e acho que isso aí é, deveria... É, fica lá no conselho, tá lá no conselho. É, faz um candidato outro, mas não volta mais não. Porque voltou só fez merda também. Só fez merda também. Então tá na hora aí, tá na hora do Cruzeiro decidir esse candidato e nessa eleição de maio aí é colocar o presidente para trabalhar e ele vai ter muito trabalho, porque é, é, é como disse até. Recentemente, em uma entrevista para a gente lá na Rádio Super, o Dalai Rocha é terra arrasada. Terra arrasada. O cenário continua sendo o mesmo, viu, Afonso? É terra arrasada, com certeza. Ô Lélio, o Cruzeiro, recentemente, o Dalai Rocha, obedecendo ao estatuto, excluiu, ele gosta que fala excluiu, mas expulsou, porque é isso, a palavra é essa, 30 conselheiros, porque. Malu, eram um conselheiros pega o carregador do pai. Aí, pega o carregador do <laughs> pai. Fala, Fonso. É, é, é. Aqui. É, ele <laughs> o, cruzeiro, o, cruzeiro, o Cruzeiro expulsou 30 conselheiros que estavam sendo remunerados e o estatuto não permite. O estatuto não permite. Mas e esses conselheiros, esses conselheiros que continuam conselheiros, estavam na administração passada. Inclusive presidente, vice-presidente, diretor de futebol, tudo conselheiro, e que não era remunerado, mas tinha cartão corporativo, gastava isso, gastava aquilo, e comprava isso, isso aí. Os caras continuam numa boa, Léo? Olha, é, é, 30 já foram excluídos, né? é, mas até também entrevistando o, o Paulo César Pedrosa. É, é, o que? Ontem? Ontem, é, na hora do almoço, é, ele disse que isso aí vai caber recurso. Agora, é, tem, tem gente que continua achando muito normal o presidente pagar um, um, um salão para mulher dele com o, o cartão corporativo do clube. Até onde eu saiba, você vai utilizar o cartão corporativo do clube. Você tiver, ó, vou receber aqui o presidente é, do Corinthians, do São Paulo, vou levar na churrascaria. Aí é trabalho do clube, tá? Você está recebendo, cara, agora, salão, viagem, pagando bebida para os outros, é, é, lá em Maragogi. Isso aí não é normal, não. Isso aí é crime. Utilizou o dinheiro dos outros, utilizou o dinheiro do clube e, e a gente espera que realmente, com com a chegada aí uh, do novo estatuto do Cruzeiro Realmente, o, o, o item mais importante a ser aprovado, o, o Afonso, desse novo estatuto é ele reduzindo os poderes financeiros do presidente ou de quem quer que seja dentro do cruzeiro. Porque o que a gente viu não foi nem a farra do boi não, foi o, o boi sendo roubado dentro da fazenda. A verdade é essa. Os caras simplesmente eles assaltaram o clube. Ponto final. Você acredita, Lélio, que o Cruzeiro, tendo o Campeonato Brasileiro da Série B, sobe? Afonso, com esse elenco ainda não. Com esse elenco ainda não. Agora, tem que saber de onde ele vai tirar dinheiro para contratar. É... A gente já viu ali jovens promessas. Eu espero que os jogadores que estão surgindo aí. É, eu, eu até me esqueci o, o nome do volante, que é bom de bola, pô, menino. Maurício. Putz, cabeça... Quem? Maurício. Não, tá, o Maurício, meio atacante, mas tem, tem um volante bom também, Esse, meia, tem o Cacá. Volante, volante. Volante, é, é esqueci, esqueci. Tá, é, é, tem os meninos bons aí da base, é, que vão virar dinheiro e que o Adilson Batista... Sempre falou, ah, nenhum presta. Mentira, o que não está prestando é o seu, seu trabalho já há 11 anos, Adilson. A verdade é essa. Entendeu? Então, <laughs> aos gatos. Sai para lá, sou. <laughs> aqui. Mas, de qualquer forma, eu acho que, que o Cruzeiro ele, ele pode subir. Mas ele já teve uma prova que o negócio não vai ser fácil. É, aquele jogo contra o CRB, ele mostrou bem o que vai ser a segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Mas o Jean chegando, é, que, que já jogou, é, o reis chegou, o Marcelo Moreno está aí, enfim, é, o Cruzeiro aí com mais algumas contratações. Eu não vou nem colocar num primeiro momento esses dois zagueiros que chegaram aí, não. tá? Mas o Cruzeiro, ele contratando meio para frente aí e dois laterais, acho que vai ter chance de subir sim, Afonso. E tem que subir, não pode ficar na segunda divisão, não. É verdade, Lélio. Olha, é, com, com essa pandemia, o calendário do futebol brasileiro poderá se estender para o ano que vem. É, o Cruzeiro está sujeito a comemorar os seus 100 anos no dia 2 de janeiro, na Série B, Lélio. É, nesse momento, ele não vai escapar disso, não porque se a gente fizer uma previsão otimista que e o futebol voltar em julho e o regulamento do campeonato for cumprido ele vai estar em janeiro disputando ainda a segunda divisão lamentavelmente agora lélio na holanda é, o futebol parou declararam não tem campeão não tem campeão mas não sobe ninguém não desce ninguém na frança está caminhando para isso você já imaginou se no Brasil. Hoje teve uma reunião entre os presidentes de clubes, na CBF, com a, a, a cúpula da CBF, com o Rogério Caboclo, com o Manuel Flores, enfim, com a turma toda da CBF? Você já imaginou se caminha para uma solução dessa? E como é que o Cruzeiro vai fazer? Vai se manter na Série B em 2021? eu acho que aqui não vai ser assim não é, o poderio econômico da Europa é um, é um, o do Brasil é outro principalmente no que se diz respeito ao futebol, né é, que há uma diferença de anos luz é, Afonso o futebol, ele vai voltar a ser disputado, vai voltar a ser disputado, os equipes vão voltar aos treinamentos na semana que vem, pode escrever e em junho vamos ter a definição dos campeonatos estaduais Pode escrever aí. Os clubes vão pressionar e precisam jogar. A TV Globo quer cortar aí 40% da cota fixa dos clubes. Isso aí significaria a falência do futebol brasileiro. É falência e, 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 e não tem como falar outra coisa, não. Então, agora, meu amigo, pode esperar que vai vir uma pressão grande. Os clubes já ganharam o apoio do presidente Jair Bolsonaro. Vão realmente bater o pé e vão querer jogar. E por outro lado, a Globo tá doida para não ter, para economizar, né, Afonso? <laughs> a verdade é Léo, essa. Olha, Mas você pode escrever que é vai verdade. ter bola sim esse ano. Não, com certeza, a gente está torcendo para isso, com segurança, com saúde. Coincidentemente, sim. Né? não sei se dá para vocês. Não sei se dá para vocês verem aqui. Eu vou sair um pouco aqui, ó. Vou sair um pouco aqui. Tá dando, tá dando para ver lá, lá, lá no fundo? É, no jogo, é, lá, tá, tá. é o... tá. Atlético de Tijuana. Puts. Atlético de é. Tijuana. O negócio de sofrer. É. eu vou te falar aquele pênalti, hein? Ô, Lélio, veja Nossa. que a gente é. foi a Marrakech, hein, Lélio? Nós nos encontramos em tô. Marrakech, hein, Lélio? Meu Deus, o céu naquele frio de lascar, hein, Afonso? É, é verdade. Estava um free de o lascar colega. lá, mas tá bom. Ah. Tava, tava free. Você acredita que o Atlético tenha feito uma proposta para o Dedé? Eu não duvido. Não duvido. Não duvido. Mas vamos ver, né? Se... O Dedé inteiro. Dedé inteiro é, é o melhor zagueiro do Brasil, na minha opinião, né? Só se for... Mas só se for por produtividade, né? É, tem que ser um contrato bem amarradinho ali, né? Mas eu não vejo o Dedé deixando o Cruzeiro indo pro Atlético. Não. acho que ele falou isso ontem, é, ainda de cabeça quente. E o Dedé também tá querendo o quê, porra? Tá contundido. Tava, dan tava dançando na festa dele em casa, tá? Uma coisa particular dele. Mas o torcedor não aceita isso, não. E o cara tem que compreender. O torcedor é passional mesmo. E o torcedor é o dono do clube. E o cara está revoltado até hoje que o Cruzeiro, que era favorito para ganhar o Campeonato Brasileiro, desceu para a segunda divisão. Mas eu não, não, não enxergo o Dedé é, indo jogar no Atlético, não. Olha eu quero, para encerrar, é, para a gente ir descansar. Aliás, quando eles falam assim, cestou. Nessa quarentena tá cestando, tem 35 dias. Ô, Lélio, veja bem, o que que faz mal ao futebol brasileiro para você? O que que mais faz mal ao futebol brasileiro? É dirigente vagabundo, corrupto, pilantra. Isso é que faz mal. Por isso que o futebol brasileiro não vai para frente. Não é só nos clubes, não. É dentro da CBF também, das federações. Você sabe, Afonso, você, você conviveu com esse tipo de gente. É difícil demais, cara. É difícil. É, o dinheiro entra muito fácil e o cara acaba metendo a, mão, metendo a mão no dinheiro e colocando no bolso dele. Infelizmente funciona assim. Um dia a gente vai ver gestões uh, mais profissionais, mais parecidas com as da Europa. Eu ainda não sou favorável a um modelo europeu dentro do Brasil, ou seja, de você vender o seu time para qualquer aventureiro que chegar. A gente viu o Figueirense, camarada assumiu o Figueirense como se fosse nesses moldes aí, é claro que dentro da lei e o camarada é, não pagava o salário de ninguém e queria que o clube descesse, a, a, abandonasse o Campeonato Brasileiro e fosse parar na quarta divisão. Olha que cara irresponsável. Então eu ainda creio que, que teremos dias melhores no futebol brasileiro. Temos tudo para que isso aconteça. Meu caro Afonso Alberto. Nós temos o caçula aqui, que está nesse perfil que você falou aí, mas é totalmente diferente por aqueles que. aqueles que investem, que é o Coimbra, né, É, verdade. É, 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 uma, é um outro tipo de gestão, né? Salário em dia, pago o que pode. Tem, tem um dono, tem um dono, é, mas que ele tem responsabilidade com o que ele faz. E o objetivo dele é muito claro que é revelar ao jogador. E fazer dinheiro, tanto que um deles já foi parar no Barcelona, né, Afonso? É verdade. Orelha, foi bom, hein? Bater esse papo legal. A gente vai se encontrar, com certeza. Se Deus quiser, ele há de querer, o mais rápido possível, pelos estádios desse fantástico mundo da bola. Aqui, Independência, Mineirão, mas pelo Brasil, a Vamos torcer pela chegada do Campeonato Brasileiro, a continuidade do Campeonato Mineiro até o seu final. A Copa do Brasil, que está muito difícil para o Cruzeiro, mas está mamão com açúcar para o América. E Sul-Americana que vem depois. E vamos torcer para a recuperação do Cruzeiro e que a gente possa ter o futebol mineiro de novo, né, Léo? Porque nós tivemos 12, 13, 14, muito bom. E depois... 15, inolamos, 15 né? foi bom também. É. 15, 15. 15 foi bom. É, mas aí depois. Não, mas em 17 e 18, o Cruzeiro deu as cartas, né? É bom para nós também, é, com, com o time lá em cima e, e o futebol movimentado. Agora, aí ano passado foi, foi, foi uma bosta, hein, Afonso? Foi uma bosta, hein? Nossa Senhora! Pelo amor de Deus! Nossa é, vamos esperar que realmente é, as coisas melhorem e, e, e o Cruzeiro possa é, é, voltar à primeira divisão, o Atlético. Confirmar aí é, um time competitivo para esta temporada e, e os dois cada vez mais fortes no cenário, é, no cenário nacional e internacional, sempre. É o que nós desejamos. Grande abraço, Léo. Obrigado, viu, Léo? Valeu, Afonso. Abraço. Com Deus aí. Tchau, um grande abraço. Bom, para você que esteve com a gente até agora pela e-Live, para você que esteve com a gente aí no YouTube, também para você que esteve conosco no Facebook, muito obrigado pela sua companhia, que é sempre uma grande alegria. Está por aí, Wander? Você está por aí, Wander? Estou aqui, tô aqui, Afonso. Está ah, aí. Tô. Acompanhou, Wander, direitinho? Acompanhei direitinho, tudo bom? Muita gente mandando abraço, entendeu? Muita gente de outras cidades é, elogiando a live. Tá bom, tá bom. A gente vai fazer outras nesse, nesse mesmo é, Nike, mais ou menos parecida com essa. Falar um pouco do nosso convidado hoje, o Lélio Gustavo. Falamos um pouco dele, da carreira dele como cronista esportivo, da vida dele como músico. E, e chegamos no futebol, nos assuntos principais que interessam ao futebol mineiro, de perto: Atlético Cruzeiro. Aqui para nós. O América está navegando numa maré muito tranquila, está tranquilo, tomara que continue assim. Então a gente promete para você mais uma live a qualquer momento, é só você ficar na live acompanhar a programação da e live e você vai ter outras desse tipo aí, ok? Nós vamos trazer muita gente boa do fantástico mundo da bola para bater um papo aqui, para prosear, uma conversa totalmente é, descompromissada, sem pauta, sem aquele negócio de ponto no ouvido, é bater um papo e estamos conversados, ok? Obrigado, Wander, obrigado a todos vocês que estiveram conosco até agora, obrigado a você pela companhia, que é sempre uma grande alegria. Você que pode ficar em casa, fica em casa. A gente parece que está atingindo o, o ápice, o pico da doença, parece, aqui no Brasil. Fica em casa, você que pode, você que não pode, você que tem que sair, use a máscara. Se proteja e proteja aquele que está ao seu lado, ou à sua frente ou atrás de você. Use a máscara, não deixe de usar. Tome cuidado, cuide-se, porque assim a gente vai ajudar o Brasil a sair dessa situação da Covid-19. Depende muito da gente ajudar as autoridades sanitárias. Grande abraço a todos, muito obrigado mais uma vez e até uma volta, um futuro bem próximo. Se Deus quiser, com a bola rolando no fantástico mundo da bola. Tchau, gente.